Fala, piás e curiosos do YouTube, tudo bem com vocês, seus curiosos? Sejam bem-vindos ao canal Quanto Ganha. Mas antes de assistir o vídeo, se inscreva no canal, deixe aquele like e ative o sininho para que você seja notificado assim que eu postar um novo conteúdo. Mais uma sugestão da Érica Falcão. Quanto ganha Bianca Camargo? Bianca Camargo está atualmente com 1.110.000 inscritos. O vídeo mais recente foi há um dia atrás, 65 mil visualizações. Episódio 1: Últimos dias no AP antigo, empacotando tudo e o dia da mudança. Esse foi o vídeo mais recente postado do canal. Já que nós vemos os vídeos mais assistidos do canal até o momento. O vídeo mais visto de todos foi há 2 anos atrás, 6 milhões e 200 mil visualizações. Dicas para iniciantes. Aprenda de uma vez a se maquiar. Esse foi o vídeo mais assistido do canal até o momento. Já o primeiro vídeo, ele foi postado há 5 anos atrás, 10 mil visualizações. Maquiagem preta para balada, com toque de cor. Esse foi o primeiro vídeo postado do canal. Mas então chega de enrolação e vamos ao que todos querem saber. Quanto ganha Bianca Camargo? Com 578 vídeos carregados, 1.110.000 inscritos e um total de views que passa de 62 milhões de views, os ganhos do canal variam entre 427 até 6.832 dólares por mês. Convertendo esses valores para real, o valor mínimo estimado é de R$ 2.280. Lembrando sempre a vocês que os ganhos aqui são somente com as propagandas no YouTube. Já que nós temos os ganhos anuais, mais de R$ 27.000. E aí, seus curiosos, o que vocês acharam dos valores mínimos estimados? 2.280 pila por mês. Um valor interessante, né? Lembrando que esse é o mínimo estimado. Então comentem ali o que vocês acharam desses valores. E não esqueçam, se inscrevam aqui no canal, deixem aquele like e compartilhem este vídeo. E aí, seus curiosos? Os vídeos postados aqui são sugeridos pelos inscritos. Se você quiser algum conteúdo, deixe nos comentários e assim que possível eu posto o vídeo aqui no canal, ok? O Quanto Ganha de hoje foi esse e até o próximo vídeo. Tchau!